vocês do resultado da nossa ação. Dia 10 do 8 agora para vocês. Dos prêmios que você vai escolher, ou é S10 de som ou o Chevetinho, que eu gastei 130 mil reais para fazer, galera. Esse Chevette tem 700 cavalos, Futec 450, motor 2.0, 16 válvulas AP, tudo que dá, mais 30 mil reais, ou se você preferir, 100 mil reais no seu Pix, por até 50 centavos na nova promoção. Últimos por cento, vários números premiados, acompanha nos stories, e é isso aí. Dia 10 do 8, então, te ligo. Clica no link, faz sua fezinha, porque só ganha quem participa. Será pra onde que eu vou levar e qual prêmio você vai escolher? Deixa nos comentários aí. É os guri. Chama! Aí, galera. Amanhecendo o dia mais uma vez aí, na permissão de Deus. Hoje pra cá, tô fazendo nem isso. E diretão aí, correria, não pra parar. Bora, papai do céu abençoa o dia de cada um quando amanhecer. Eu sempre falo, galera. Dorme agradecendo pelo seu dia. Às vezes as mesmas coisas não estão dando certo. Não tenha dado certo no dia. Agradece de noite. Porque sua hora vai chegar. No outro dia você acorda e pede a Deus tudo que você sonha, tudo que você tem vontade, seus propósitos de vida. Que é o que eu sempre faço. Eu acordo pedindo e durmo agradecendo. Mesmo não dando certo. Dá mais errado do que certo, né? A gente fala assim, olha, eu sonho com aquilo. Quantas vezes você sonha, até demorar pra dar certo. Mas a persistência é a alma. É. Deus vai ver sua luta. Ah, se liga. Nesse amanhecer do céu. Olha isso aí, velho. Não, é uma das coisas que eu mais gosto. É dirigir, adrenalina, essas coisas assim, né? A vida inteira, a galera que me acompanha das antigas aí sabe, eu mexia com entrega de queijo, né? Comecei a trabalhar com entrega de queijo, caminhão. E depois eu passei pra verdura, né? Pra virar um verdureiro. Na época era eu, correria e cowboy. E assim, uma das coisas que eu mais amo é amanhecer o dia já pedindo e agradecendo. Quando eu amanheço o dia, como eu não dormi, então já peço e agradeço pela noite, pelos livramentos, né? Pelos meus sonhos, pelas minhas coisas dar certo, pela saúde da minha família, pela minha saúde, pela saúde dos meus amigos. Faz coisas dar certo meus amigos, não só pra mim. Porque você tem que aprender a aplaudir a vitória dos outros pra a sua hora chegar. Tem muita gente que tem inveja das coisas que você tem. De mim, Nossa Senhora. Principalmente os neguinhos da minha cidade. Mas tem muitas pessoas que às vezes é seu parente, seu amigo. Você vai lá e conquista. Pode ser um celular. Você mostra pra pessoa, ela faz de conta que tá feliz, mas por dentro ela tá remoendo. E muitas das vezes é por isso que você vê que aquela certa pessoa não vai pra frente. Ela pode até dar uma alavancadinha de 3%. E você pode demorar muito tempo pra dar esse 3%, mas na hora que você dá, você vai dar 15%, você vai dar 20%, você vai dar 50%. É só você saber esperar a sua hora certa, né? É o que eu sempre falo. A gente sempre sonha mais, né? Hoje, mas pô, que eu tô aqui dentro de um caminhão que era um sonho. Mas na hora que você realiza esse sonho, você tem que buscar correr atrás de outro sonho. Qual que é o seu próximo objetivo de vida? O que, que é? Ou você, por enquanto, está estabilizado, ou você não. Bom, eu comprei a motoca, né? Para meu primeiro. A primeira coisinha. Você vai trabalhar para você correr atrás de um carro, né? Tem muita gente que consegue ainda ficar com a motoca e consegue conquistar um carrinho. Você compra um carro, igual o meu primeiro carro foi um Corsinha na minha vida. Seu objetivo de vida é trocar esse carro depois, é a sua casinha. Depois eu tive um Paliozinho, depois eu tive um Golf. E sempre assim,
tô abrindo um pouco o jogo pra vocês, que às vezes a gente escuta algumas coisas de algumas pessoas invejosas e às vezes a gente tem vontade de falar um pouco. E sempre assim, continue com o objetivo de vida que você leva. Às vezes você tá correndo por um lado errado, mas você acha que você tá correndo pelo lado errado. Se você não acreditar em você mesmo, quem que vai acreditar? É. Você mesmo tem que acreditar em você mesmo. Você tem que ser o seu maior fã para as coisas dar certo. Eu tenho hora que eu, tipo assim, eu faço alguma coisa, eu faço um vídeo, eu assisto e fico rindo, velho. Entendeu? Que eu sou meu fã. Né? Como se diz o carinha do Instagram. Você é meu fã? Eu sou meu fã. Eu sou meu fã. Muito meu fã. Eu nunca imaginava eu chegar onde que eu cheguei. E aonde eu quero chegar é muito além disso aqui. E eu sei que você que está assistindo esse vídeo aqui também sonha com muitas coisas. Mas e aí? Eu vou te fazer uma pergunta agora. Bem que eu quero que você preste atenção. O que que você tá fazendo de muito esforço para correr atrás do seu sonho? Porque não adianta você só sonhar não, se você não estiver correndo atrás do sonho. Aí não vai cair do céu não, filho. Não vai cair do céu. Você vai ter que correr atrás daquele objetivo. Então pega essa visão. Sempre pense na sua vida, tem um objetivo de vida de alguém que você se espelha. Por exemplo, quem que você se espelha aqui com, que além de ficar com picuinha, às vezes essa pessoa, tem muita gente que fica com picuinha e não sai do lugar, que é o que eu falei pra vocês um pouco pra trás aí. Mas tem muita gente que, tipo assim, às vezes você, ah, o cara tá quietinho, o cara não faz nada na vida dele. Quando é fé, o cara começa a aparecer com as coisas. Por quê? Enquanto muita gente, seus amigos, seus inimigos, ficava de fofoquinha, essa certa pessoa tava focada em correr atrás dos seus objetivos de vida. E aí você vai ver que ela é diferente das outras. Então continue correndo atrás dos seus sonhos. Se espere em uma pessoa que realmente vale a pena. Porque eu sou assim, ó. Um exemplo, se um amigo meu amanhã, vou jogar bem alto, comprar uma Ferrari, né, eu vou ficar super feliz. E na minha cabeça eu penso assim, aonde que é que ele tá acertando, que eu quero correr atrás de acertar também, né? Esse vai ser eu. Então bora, amanheceu mais um dia aí. E bora correr atrás. A paz do céu abençoa cada um aí. Para mim, vou gravar de fora aí. Desculpa o desabafo aí, mas tem hora que a gente tem que falar umas palavrinhas. Não tô tentando cutucar ninguém. Tô tentando dar. É que às vezes vem na cabeça da gente. Tô tentando abrir a cabeça de muitos inscritos, muitos seguidores. Que às vezes muitas das pessoas que assistem meus vídeos aqui, galera, é criança, né? Que assiste junto com o pai e tal. Então ela já pega uma visão. Deu de novo. Eu sempre corri atrás de trabalhar, de correr atrás das minhas coisinhas. Passei muito trabalho lá atrás. E ainda continuo correndo atrás das minhas coisinhas até hoje. E ajudando todo mundo que tá junto comigo, né? Então bora. Vou gravar o caminhão do lado de fora agora mesmo, vocês ali. Aí, rapaziada, então tá aí, ó. Amanheceu o dia, como falei pra vocês no vídeo aí. Estamos aqui na Serra do Salito. Olha o tanto carro, ficou doido, velho. Você tá doido. De quina mesmo. Minha mãe. Estamos aí na Serra do Salito, galera. Espera os meninos acordar, que eu cheguei muito cedo, adiantei demais. Olha isso, que bitola. Olha isso aí. Esperar os meninos
enxerga. Ah, o Flogão e o Felipe pode vir. Tá pra com meu parceiro Borbulha também. Essa placa aí, eu fui com ela assim. E a da frente eu nem eu até tirei. E aí? Tá doido. Olha que cena, velho. Ah. É isso aí. Top todo. Fechou, galera? Dei um... Abri meu coração um pouco pra vocês aí, meu. No vídeo. É coisa que talvez, se você achar que te agradar pra sua vida, agrega pra sua vida, leva pra sua vida, entendeu? Eu não, quem sou eu? Não sou a melhor pessoa pra dar conselho, ainda mais que eu sou um cara que eu sou tudo errado. Assim, às vezes muitos dos meus vídeos é correndo, é fazer minhas loucuras, igual eu falei pra vocês, eu gosto de adrenalina. Se você não gosta, me acompanha por outra coisa, não tem problema. Mas o que você achar que agrega pra sua vida, que vai fazer bem pra sua vida das coisas que eu falei, pega pra você. Fechou? Papai do céu te abençoa, você e toda a sua família. Gravar vários conteúdos pra vocês. Vamos dar uma geral nessa carreta agora, lavar, polir, colocar as rodeiras de alumínio e transferir o caminhão, ainda não transferiram no meu nome, pra gente botar o bichão pra trabalhar. Então bora que aqui tá fazendo frio. Você tá doido? É os guri. Até o próximo vídeo, galerinha. Tamo junto, amo vocês.